Chamou a falta, o árbitro não deu. Neverton. Boa jogada. Então na força aí o Luan. No carrinho, ganhou do Neverton. Neverton outra vez. Luan de novo. O passe errado, Ricardo Conceição segurou o Ronaldo Mendes para tentar fazer o domínio. Nisso chegou Luan, perfeito no lance. Rogerinho pede lá do lado esquerdo. Léo Gamalho vai para a jogada individual, preciso no corte Luan. Se movimenta, Lúcio aparece. Mais uma vez o Léo. A marcação precisa para cima dele ali do Luan. Já toca na frente, vê bem colocado o Tinga. O Tinga conduz a bola, daí para o Luan. Tenta um bom trabalho, Bueno bateu de primeira na trave! A chegada do time do Figueirense. Tá aí o Patrick. Boa antecipação. Consegue fazer o corte pelo meio. Luan. Aí o Thiago Cavalcante. Primeira participação dele. Já faz boa jogada. Luan joga a bola para a lateral. Faz bem a cobertura agora o Luan. Teve falta ali em cima dele. Vai ficar com a bola aqui pelo Figueirense. Pede o jogo ali o Elson. Ligação direta a Fábio Santos. Bom corte lá do Luan.